tomando água, enchendo a garrafa. Verde aqui, Espírito Santo, que legal. A montanha divide aqui? Não, aqui já é Espírito Santo. Lá embaixo, você lembra o lugar onde eu vi vocês lá embaixo? Sim, sim, sim. Ali é divisa. Ah, tá. Vocês cruzaram ali, não sei se vocês viram, tem um poste. Tá. Vamos aparecer.